Bem-vindos ao canal. Hoje a gente vai jogar um clássico dos arcades aqui de 1993. Hoje a gente vai relembrar aí uma saudade, Dungeons & Dragons Tower of Doom. É o primeiro de dois jogos arcades Dungeons & Dragons produzido pela Capcom. É, ao contrário de seus batimentos usuais pela Capcom, Tower of Doom possui um elemento de RPG, incluindo ouro, lojas, feitiços, equipamentos e itens e muito mais. Ao invés de um simples botão mágico ou especial como Golden Axe, a Capcom também ele adicionou um botão Select, né, para escolher feitiços e itens à vontade, em vez de ter uma seleção automática. Há uma maior ênfase em ataques baseados em armas, em vez de coleções e jogadas, e não há ataques de desespero, ao contrário da maioria dos batimentos da Capcom, né, que era tipo ataque forte e pular, beleza? O sucesso do jogo levou ao lançamento de Dungeons & Dragons Shadow of Mystara, que vai ser o próximo que eu vou trazer aqui nos clássicos dos arcades, que é a continuação. Ele foi lançado 3 anos depois. Em 1993, a Capcom fez algumas mudanças estéticas e lançou ambos os jogos para a Sega Saturn como parte da coleção Dungeons & Dragons. Então, vamos conferir esse game aqui. Como sempre, vou colocar umas 300 fichas aqui, porque eu tô ligado que eu vou morrer pra caramba. Vamos lá. Meu controle. Play Select, vamos lá. Escolhe entre o guerreiro aqui, entre a minazinha, o anão. Vamos pegar o guerreiro. Conforme eu vou morrendo, eu vou mudando de personagem. Vamos ver como é que fica. Aqui eu vou colocar meu nome. Ivan. Pé. Aqui. Ah, não dá, cara. Então é o seguinte, eu vou deixar só Pac-Man. Cadê? Pé. Aqui. Man. Age. Vamos lá, galera. Vamos começar o jogo aqui agora. Nossa, mano, que nostalgia que dá jogar esse jogo. Meu, eu lembro que no bairro onde eu moro tinha uma casa de fliperão que chamava Tubarão, que tinha essa máquina. A máquina era gigantesca. Agora eu não lembro se era essa máquina aqui que tinha uma que era legendada em português. Agora não sei se era o Shadow of Mystara ou era essa aqui, a Tower of Doom. Eu acho que era a Mystara que era legendada em português. E pra aquela época, mano, você pegar um jogo legendado em português, mano, era coisa de outro mundo. Oh, mano, todo mundo no pau desse. Esse bicho aqui. Aqui. Mas eu acho que era a Mystara, que era a legenda do português. Não lembro se era esse ou se era ela. Não, realmente eu não me lembro. Mas é. Meu, a trilha sonora desse jogo é demais, meu. Dava medo na época. E essa casa Tubarão Game, cara, era uma escura lá dentro. Era escuro. Oh, caramba. E o legal desse jogo é que você conseguia jogar com os amigos, né, meu? Era até 4 players, né, meu? Então... jogar com os amigos era muito da hora, cara. Puta que o pareco, mano. É demais, cara. Que saudade dessa época, viu? Anos 90 é a melhor época, mano. Na boa. Sai, caveira. Essas caveiras é foda que elas defendem, mano. Cadê? Tem esse especialzinho aqui que dá uma... Ai, cadê? É assim.
É legal o barulho, meu. Das espadas acertando nos inimigos, os inimigos gritando. Primeiro boss, o ogro. Vamos lá. Sai daqui. Vou focar nele. Ah, esses caveiros é fogo. Ah, morri, mano. Que droga. Conforme eu vou morrendo, pessoal, eu vou trocando de personagem. Tem a minazinha, que é tipo um arqueiro, se eu não me engano. Tem um anão. Ai, caramba, dá porrada e tá catando as moedas no chão. Bom, morreu, morreu. Vou catar as moedas aqui, mano. Ai, vai, vai. Vai, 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 vai. Ah, que droga, mano. Faltou tanto item no chão. Me pegar, eu não peguei, mano. Bom, na lojinha a gente pode comprar os itens. Isso aqui era o que mesmo, cara? Um olho de. Vou comprar umas flechinhas aqui, mano. Minhas adagas. Já era. É legal que a gente apontar nos peitos da mina, ela falava alguma coisa, quer ver? Acho que é isso, não está vendo, alguma coisa assim, ó. Existe, vamos sair fora. Bora, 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 bora. O visual do jogo também pra época, meu, era demais, mano. Era revolucionário. Em 1993, mano, nossa. Darok. Bicho, grifo. Ô, caramba. Ai, vacilei. Daga, martelinho, porra, ficou tonto. As moedinhas importantes pra comprar aí. Você dá uma martelada no cara que você joga, no cara, ó, no bicho ele fica tonto. Moedinha que é importante. Boa. Mais um martelinho aqui. Cara, que nostalgia jogar isso aqui, mano. Nossa, mano. Quem é da época aí, pessoal? É demais, mano. É demais, meu. Matou um guerreiro. Morto não. Aqui eu escolho, né, a resposta. Eu vou escolher sempre essa primeira, que é o caminho que eu vou seguir. Oi, faz tempo que eu não faço clássico dos arcades, meu. Acho que tem uns 2 meses já, ou mais. Eu também tô meio sem tempo também, meu, tá dos trampos aí.
foda. Ai, filho da mãe. Morri. Vou ver se eu consigo pegar outro personagem agora. Ai, droga. Não consegui mudar. Filho da mãe, mano. Filho da mãe, mano. Segura. Ah, viadinho. Jogou uma daga em mim. Bau, bau é arco, né? Ô, cara, eu perdi um par de moedas de novo. Nossa, o grifão, segundo boss. Ai, eu morri. Continuar. Eu não tô conseguindo trocar de personagem, mano. Nossa, não consigo acertar o bicho. Que é assim, essas corridinhas aqui, ó. Sai daí, velho. Fechado. Isso aqui é especial. Ai. Só isso que eu consigo jogar de personagem. Consegui, velho. Ah, não. Ai, cara, eu coloquei outro jogador. 2C. Deixar o bicho matar ele. Caramba, mano. Deixa eu matar ele, deixa eu matar. Tentando trocar de personagem, não acho que eu não vou conseguir, mano. Porque eu sou o player 1. Ai, ataca o cara, mano. Ele tá atacando eu. Foda, mano. Esse bicho é foda. Aí, vai, vai, vai. Pega as bandinhas, pega as bandinhas. Rápido, rápido, rápido. Pega a joia, pega a joia. Não consegui pegar a joia. Eu não vou conseguir mudar de personagem porque eu sou player 1, meu. Mas tá bom. Deixa eu já colocar mais ficha aqui, mano, porque... morrendo muito, morrendo muito. Eles no bar, bebendo essa cerveja, trocando uma ideia. Já tô subindo de nível, ó. Vamos pegar os peitos da véia. Eu gosto do arco e flecha. Copa tudo de arco e flecha. Tá bom, vai, vambora. RPG, mano, RPG. Ai, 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 ai.
coisa em mim, mano. Eu tô conseguindo correr às vezes, mano. Olha lá, às vezes eu tento correr e não consigo. Aí, ó. Quando eu corro, beleza. Tem nada aqui? Nada. Olha a musiquinha do jogo, que da hora, mano. Deu risada. Mano, esse bicho é chato, velho. Nossa, eu solto um fedor ali. Agora se ferrou. Bicho é ninja, mano. Morreu não. Uia, mano. Segura, flechada. Opa. A botinha que ficou mais rápido. Vou pegar os itens aqui rapidamente. Cara, eu consigo correr às vezes. Uia! O cara defendeu todas, mano. Pega. Quero pegar essas joias que eu perco. Hammer, pra ficar tonto. Ping. Opa. Nossa, mano. Tô nervoso. Olha. Tô apelando comigo, né? Olha, morri, mano. Deixa eu apelar. Nossa, fiquei tonto. Corre, mano. Descontei. Queimadura. Sai daí. Isso dá trabalho, mano. Uia, isso. Um apelão, velho. Outro boss, mano. Esse cara é chato, velho. É só uma bruxa, mano. Troll é um troll. Ai. Daí. Ups. Boa, esse é especial. Tem mais um. Quando ele pula, tem mais um. Nossa, errei. Ai, filha da mãe.
Nossa, arrancou sangue pra caramba. Já era. Até que foi fácil, mano. Não foi nada, não morreu não, mano. Ficou tonto? Ficou. O Hammer é bom que deixa ele tonto. Ai, não pegou. Agora sim, mano. Ele vai viver mais uma vez. Vai. Nossa, o cara veio me ajudar, mano. Esse guerreiro. Parabéns. Ah, tô no nível 10. Que eu vou escolher destruir, eu vou escolher os primeiros, sempre. Vou pegar um desse aqui, dois desses, e ver como é que é. Sai fora. Blá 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 blá. Bum. Sinistra essa tela, mano. Olha o barulhinho da água. Deixa eu... Ai, caramba. Ele me deixou tonto. Nossa, mano. Agora que eu fui pegar a espada, mano. Usar mais o pulo que eu tô me ferrando muito. Ai! Já era. Olha o barulhinho da água ali, né? Muito legal, cara. Vixi. Meu dragão, cara. Puta, mano. Parece o Tiamat. Mano do céu, o dragão é foda. Ó. Você viu o especial que eu dei? Tipo o Hollywood, eu acho. É o Black Dragon. Nossa, deixa eu sair daqui. Meu Deus! Sai daí, mano. Sai. Ai, mano, não consigo às vezes dar uma esquivada, correr. Aí. Corre isso. Caiu, Black Dragon. Que da hora, mano. Pelas cavernas. Ó, comprei aquele bagulho e nem usei, mano. Vou pegar mais um, velho.
Opa! Voltar aqui, deu um volta. Eu lembro dessa tela aqui, meu. Caramba! Esses bichos são chatos. Ô, cara, usei o pô, especial sem querer. Opa, opa. Balzinho aqui. Meu sangue já tá, mano. Já vi o ogro, vi tudo. Nossa, que porrada que ele deu lá. Passar esse secreto ali, ó. Sai, mano. Ai, errei a daga. Filho da mãe. Eu morri no meu próprio fogo, foi isso mesmo que eu entendi? Mano, desgraçado que... Filho da mãe! Parece? Dá uma flechada no seu peito. Boa. Eu não entrava naquela caverna ali não. Um bônus. Olha, agora eu fui ligeiro, hein? Olha lá. Da mãe, lixo. Ah, é, tem esquema de defender, ó. Só segurar o botão, pode crer. Pra trás. Caramba, que difícil. Olha lá, olha lá. Ah, filho da mãe. Meu de apelão. Legal, é a cara dele. Ô, caramba. Ó, aqui. Sabia que tinha passagem secreta, ó. Ali aquela passagem de cabelo ali atrás também era uma passagem secreta. Esse escorpião maldito que não morre, já viu isso?
cara quer. Eu posso ir por lá. Ele vai abrir, vou entrar aqui. Filho da mãe, ué. Puta merda! Chapelão! Aí. Olha lá, mas isso que eu quero fazer, ó. Tem uma facada no peito. Vai voltar de novo, como sempre. Ah, ele vai embora. Vou entrar aqui, uma passagem secreta. Cortei caminho. Pra cá eu volto, não. Olha que da hora. Se ferraram, aprendi a defender. É, fi. Nossa, mano. Aprendi a defender, tá bom. Isso que é importante. Aqui, caveirinha, vem. Mas essas caveiras dá trabalho. Acho que já estamos perto do final já, hein. Não é muito longo esses jogos. Nessa época não era longo. Ai, caramba, tinha que pegar o baú. Será que eu volto? Volto. Vou pegar o baúzinho aqui. Ai, droga. Peguei uma chave. Outra chave. Nossa, tô levando porrada. Deixa eu lá pra cima logo. Ah, não vai mais. Só posso ir uma vez. Saco, mano. Vou entrar aqui. Tá escrito aqui. Vou atualizar. Escorpião maldito. O que que eu ganho? Quebra essa pedra, deixa eu ver. Não quebra não, não lembro. Sai fora daqui. Vou entrar aqui. Quanto ouro. Ouro, ouro, prata. Aqui. Vou voltar. Opa, uma moedinha.
10 centavos aqui no chão. Caramba, é cheio de... Olha, uma luva especial, mano. Virei pedra e morri, mano. Eu tenho uma chave, hein. Good glass, ogre power. Luva de ogro. Agora é o boss, se não me engano. É ele mesmo, mano. Esse apelão. Sai daí. Não consigo soltar o... Nossa, mano. Morri, cara. Ele apelou demais, esse cara, mano. Vou apelar também, fi. Olha. Muito safado. Segura. Caramba, mano. Sai daqui, desgraça. Nossa, essa foi linda no peito. Uhul, defendi. Nossa, agora tomou cor, hein? Ah, meu, ele é pelão. Fugiu, né, safado? Você vê. Ele é um elfo negro. Elfo negro não. O elfo fantasma, sei lá. Nossa, tô com dinheiro pra caramba, hein? Gastar tudo. E você, quanto que é? Onde eu vou agora? Deixa eu ver. Vilarejo. 8 milhas. O que está acontecendo? Puta, de novo, mano. Grifo. Ai, caramba. Toma uma daga na boca. Olha o martelinho. Eu volto pro caminho, eu sou burro. Nossa, mano. Ah, ficou tonto. Ah, ficou tonto, eu não alcanço ele. Ah!
atrás de você, fi. Moeda, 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 moeda. Ah, eu ia, mano, que eu deixei ali a estatuetinha. Vamos por cima, vamos por cima, vamos pelas montanhas. Escuridão. Tem uma chave ali, hein, mano. Opa, já achei um rubi aqui. Nossa, mano, mordeu minha canela, o bicho. Nossa, achei que usou a minha armadura. Esse cachorro aqui do demônio, ele é... Ele é resistente, mano. Olha. Olha, mano. Boa. Opa. Tem um ainda, mano. Esse boss é estranho. Ixi, já me congelou, mano. Nossa, já morri. Nossa, fechada no olho dele. Vai ficar cego. Olha, mano. As ideias. Será que fica tonto? Olha lá, viu esse pessoal que eu dei? Ai, meu. É que eu não tenho mais poder nenhum. Por isso que dá esse especial. Mas é legal. Ó. Filho da mãe, me deu uma deitada, mano. Olha, já cortei uns zoinhos dele lá da cabeça dele. Filho da mãe, mano. Meu Deus. Ai, caramba. Sai, sai, sai de perto dele. Não adianta defender não, mano. Só tá com o zoinho. Três, né? Quase morreram.
Deixa eu ter aqui. Ai, meu Deus. Filho da mãe, mano. Eu perdi umas 30 fichas já, mano. Nossa, ele acerta, não adianta. Já era, agora foi. Tem uma chave, tem que usar essa chave em algum lugar. Estamos chegando, acho que já é as últimas fases já, ó. Ficar esperto com os inimigos, esses negócios ficam caindo em nossa cabeça, mano. Sai, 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 sai. Ah, mano, muito chato esses bichos, mano. Olha isso, mano. Olha, pegou, velho. Olha o sangue indo embora. Ah, tá aqui mal, os bichos. Os bichos é de fogo. Os bichos cospem fogo. Você acha que fogo vai fazer? Ouro deles agora, hein? Eu tenho que pegar as moedinhas e socar o bicho aí. Pega a moeda, seu imbecil. Vamos subir, vamos subir. Subi a torre. Opa, tem uma chave. Não usei a chave, cara. Essas armadilhas malditas, mano, pra ferrar nós. Tem uma moto que fica mais rápido. Agora eu tenho duas chaves. Mais rápida. Olha aquela bota lá. Mais fácil para atacar os inimigos. Olha, mano. Batia é muito boa, mano. Deixa ele rapidão. Aqui abre. Abre. Olha o escorpiãozinho, mano. Nossa, nossa, eu esqueço desse baú sempre, mano. Tem que dar uma porrada e sair fora. Cadê o escorpião?
foi. Ih, perdi minhas botas. Perdi minhas botas rápidas. Agora fiquei lento de novo. Subi na torre. Estão chegando no final, galera. Vou abrir aqui de novo. Ah! Só porque eu lembrei de sair fora para não ficar perto. E eu solto a daga. Defende, mano. Nossa, errei todos. Que mentira, pai d'égua. Aff, da mãe. Estamos chegando. Vai ter mais uma porta aqui, não vai? Deixa eu ver. Vai. Vou entrar. Ó. Nenhuma armadilha. Peguei um anel de proteção. Vira maldita, fica defendendo, mano. Nossa, que gacela. Nossa, arregacei agora, hein? Pegando as meias de novo. Caramba, o cara tá espadado e ele bate pra pegar as moedas. Muito top, muito top. Vamos lá. Eita, mano. Sabia que ia ser esse elfo, maldito. Da mãe começou a apelar. Sai! Me apelou, mano. Ah, caveira, quando eu tenho a chance de acertar ele. Muito apelão, muito apelão.
Ah! Ih, como ele ficou rápido? Muito apelão, velho. Muito apelão. Boa! Essa foi linda, hein? Toma! Acabou meus poderes todos. O cara me deixou com sono. Filho da mãe, mano. É muito apelão. Deixa ele. Ah! Ué. Ah. Se ferrou. Ah, meu, quando eu vou atacar ele, vi que meio que tô pegando as mãos de você. Nossa, mano. Foi, finalmente, meu. Ele morreu, agora ele não volta mais. Agora só o chefão, né? Subir aqui, nada. Não abre? Ah, tinha que abrir, mano. É agora. Parece o esqueleto do He-Man, né? Ih, olha esse bicho que estranho. Nossa, mano. Vixe, mano. Sai daí. Sai daí. Fica de lama o bicho, né? Sei lá, ó. Ai, falta outra ainda. Aí meu sangue, ele vai parar. Filho da mãe. Foi agora. Esqueleto agora, é o esqueleto. E agora, quem que ele vai chamar? Vixe.
Teleport. Se o elfo negro lá era apelão, imagine isso. Dele agora. Tem nem chance, mano. Já tem esses bichos chatos aqui, ó, pra encher o saco aí, mano. Pega, mano. Quase, tá na metade já. Ixi. Esses bichos roxos é chato, mano. Tipo zumbi, sei lá. Foi pro saco já. Olha, mano. Matei com estilo, hein? Matei com estilo. A tela até bugou. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí, esse clássico dos arcades Dungeons & Dragons aí. Se é a primeira vez que está visitando o canal, pessoal, se inscreva, deixa um like, comentário. Vamos trocar uma ideia, beleza? E o próximo clássico dos arcades vai ser
o Mystara, que foi lançado 3 anos depois desse aqui, beleza? É isso aí, até mais, valeu, até a próxima.